40-15. 40-15. Jogo. Lakers. Lakers ganha 5 jogos a 4. 5 games to 4. Wait, please. Thank you. Trinta, quarenta, thirty, forty. Guys, yes. Vantagem Deckers. Primeiro set, Deckers. 6-4, 6 games to 4. Bola na piscina de aqui agora. Pot. 15-40, 15-40. Jogo Tumazonis. Mazonis ganha 3 jogos a 0. 3 games left. Out, 40-0, 40 love.
15, 40, 15. Trinta, forty, thirty. Ah, jogo, segundo set. Tomazones, seis jogos a dois. Six games to two. Set igual, one set all. Quarenta, trinta, forty, thirty. Iguais. Dias. Out. Vantagem Tomazones. Iguais, diz. Vantagem Tomazones. Volta. Tá bom, tá bom, tá bom. Não precisa. Não, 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 não. Tomazones, bolas novas, por favor, new balls, please.
Amazonas ganha. Game set match, Tumazonis, 2 sets são 4-6, 6-2, 6-4, 4-6, 6-2, 6-4.